Noi abbiamo avuto un inizio difficile, soprattutto per il caldo c'era 40 gradi, volendo fare un gioco molto aggressivo diventava veramente complicato correre tanto. Siamo stati un pochino fortunati all'inizio, poi siamo migliorati molto, e solo che siamo arrivati alla finale anche lì che eravamo stanchi. Il problema del calcio italiano, secondo me, della nazionale italiana, è che non avendo una sosta a Natale, giocando praticamente sempre, i giocatori arrivano a maggio, giugno che sono stanchi ed è difficile arrivare in buone condizioni proprio nelle finali. Não era um time defensivo, era um time organizado, que sabia se defender organizadamente, havia uma compactação tática. Então nós sempre jogamos com linha de quatro, marcação por zona, bola no chão, a gente não saía com chutões. Então, na hora que tinha posse de bola, futebol brasileiro. Sem a bola, um futebol organizado. Não era nem futebol europeu, porque a gente nunca marcou ou mesmo. Sempre marcamos por zona, marcamos o espaço dentro da característica do jogador brasileiro, dentro da característica da escola brasileira. O que aquele time tinha era uma determinação e não deixar o adversário jogar, recuperar a bola dentro do nosso campo. E nós surpreendemos o europeu com isso. Porque o europeu gosta de jogar contra o time brasileiro quando tem espaço. Nós não demos esse espaço e por isso tomamos só três gols e por isso fomos campeões do mundo.